Pode fazer. A gente quer uma batida de morango, pequena com chantilly, tá bom? Um platinho com tudo seguinte, areia do mar, tudo. Tá bom, uma morango pequena completa com chantilly. Areia do mar também. Tá bom, um pouquinho de crocante por cima, né? Isso, deixa crocantezinha. Fechou. Pode falar. Leite, faz uma batida de morango, tá? Tamanho pequeno, com chantilly. Morango pequena com chantilly, né? Vai capricha no chantilly aí, que vai ficar da hora. Tá bom, já vou fazer. Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I can change. Olha a batida que esse é ruim. Esse é ruim. Eu acho que era melhor você ter pegado da outra, viu? Esse é ruim, hein? Bom, muito bom, muito bom. É bom mesmo? Parabéns. É? Obrigada. Obrigada eu. Obrigado a vocês. Vamos pagar, né, Copete? Ah, tem que pagar, né? Pagar é bom, né? Você quer na maquininha? Como você prefere? Gostou? Tá forte? Vamos pegar outra dessa? Outra mesmo sabor? Sabor, tem coco, tem abacaxi, tem maracujá, espanhola. Espanhola? Tá. Commit and climb, the only way to win at life. I never miss that fact, taking big swings, jam to the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? Tá fugindo da Larissa agora? A Larissa só ganha transilvana aí. Agora é chegada da espanhola, gente, aí. Vê se a espanhola é boa. Boa, muito bom, muito bom, muito bom. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado. É melhor você continuar vendendo isso aqui. É melhor. Não vou vender o corpo não, né? Vou ter que ganhar dinheiro do jeito, né? Fazer um dinheirinho no canal e tal, né? Daqui a pouco eu vou vender meu corpo. É melhor vender. Corpinho sexy. Tá melhor a batida. Tá melhor a batida? Ah, é? Obrigado. Gente, que tá? É isso, vai trazer. Fechou. Teve camisa. É. Lembrou os velhos tempos do meu Atari. É, era bom demais, né? Era ótimo. Vamos ver se você gosta. Qual é o seu nome mesmo? Rafael. Rafael. Meus amigos me chamam de Alvarez. É meu sobrenome e também meu apelido, Alvarez. Alvarez. É. Alvarez é o sobrenome bem espanhol, bem conhecido. Vê se é ruim. Tá ótimo. Tá mesmo? Obrigado, tá ótimo, viu? Tá ótimo. Deus abençoe, viu? Valeu também. Obrigado. Obrigado. Mais um, gente. Vamos lá, vamos trabalhar. Reinaldo, né? Do you speak English, Reinaldo? Sim, porque fala inglês. A little bit, a little, just a little bit. In 2010, I lived in Hong Kong around 6 months. And then I got here, and since this time, I started working at English schools. Aí começou. After 3 years. Tudo ok? Tá bom, vale. Depois de 3 anos. Não, mas depois, ele depois. After 3 years, I started my own job teaching English, okay, online. I use my face cam. Yeah. So totally, I have been teaching English around 16 years. Yes, that's too much, right? 15. Legal, online. Online. Comecei nas escolas, aí depois eu parei das escolas e acabei meu negócio online, dou aula online. Agora que a areia é pesada. A ideia é chegar mais ou menos ali, vamos lá. Vamos andando ali. Vamos tomar a melhor batida da praia? Obrigado. Obrigado, todo mundo, né? Então vá. Tá pesada a areia, né? Vamos tomar a melhor batida da praia? Bora tomar a melhor batida da praia? Ai, já peguei. Já pegou uma? Já. Legal, obrigado. Vai, Thor, que você vai conversar. Ela tá bem louca já. Se eu ficar mais rápido aqui, fica muito louco. Eu vendo pra você a batida no convênio. Aí você fica mais torto que eu e pras minhas cadeiras de roda. Trabalho pro convênio, mas não tem convênio. Não tem convênio. Ai, gente, tá vendo como que é as coisas? Eu sei, eu trabalho na internet que não tem convênio. Não tem convênio. É que ela não quer casar com piso. Ah, então, olha. Aí, olha o pedido. Aí. Mas tá bom, quando você quiser, chama aí, tá bom? Obrigada. Olha, gente, obrigado, viu? O maior problema aqui, nessas horas que tem que vir pro fundo, é a areia fofa. Por que eu já tomei de rola aqui? Já tomou uns rola aqui já, Larissa? Não. Não? É que eu gravo você tomando rola. Agora tem que andar até ali. Ali um pouquinho mais de boa, né? Mas vamos lá, vamos pegar mais um pouquinho aqui da galera na praia. Hoje tá um solzinho gostoso. Hoje é sábado, né? É. Tá gostoso. Apesar de ser inverno, mas não parece inverno, não. Vamos lá. Oi. Pode falar. A gente quer uma batida de morango. Deixa eu saber o tamanho aqui. O tamanho grande. Com a coxetiri, né? Que é a coxetiri. Tudo que tem direito. Até a areia do mar, papo. Tá bom, completa, né? Ela vai demorar cerca de uns 15, 20 minutos, porque a Larissa vai lá buscar. Fechou. Fechou pra morar. Tá bom, obrigada. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? Olá! São Paulo? Aproveita aqui pra divulgar aqui como que é o nome da sua... Vê se é gostoso primeiro. Bom? Gostou mesmo? É? Vou falar que tá ruim, sem problema. Tá ruim não. Qual a sua rede social que você fabrica brigadeiro? Brigadeiros Maravilha. Brigadeiros Maravilha. Tá lá no Instagram? É. Tá? Eu vou colocar depois o vídeo, tá bom? Brigadeiros Maravilha. Delícia. Pegava bem. Aê. Que bom. Beleza, gente. Obrigado, viu? Obrigada, você tem que pagar, né? Tem que pagar. Pagar é bom, ué. Mas já tá a melhor parte. Já tá agradecendo antes de receber. Não, não. Né? Aí ele vai embora. Vai embora. Eu tava ali. Não, mas eu ia atrás. Aí eu dei tchau pro homem e tudo. Eu falei, ih, moça, esqueci, tinha que te cobrar e tal. É mesmo. Pagou. No final do dia vai falar assim, quanto você vendeu? Se essa pessoa... 10. Quanto você recebeu? Duas. Aí é ruim, né? Qualquer coisa que quiser mais, só pedir pra ela ali. Obrigado. Never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss that fact, taking big swings, hand to the bat.